Sport TV, porque você tá muito bem aqui. Feliz sexta-feira. Hoje à noite, lá no Engenhão, Stevie B, Treneri, Tubarão, Bobby Hum, Maia, Bangu, Atlético Clube, ao vivo, Stevie B, Bobby Hum, todo mundo, olá. Olá no Multilebanon, dia 12, Stevie B, Treneri, ok? Boa noite. You ready to go home? Come on, sing it, spread love, everybody.